contar uma historinha para vocês para a gente poder iniciar. Certo dia, a verdade estava andando por aí e a verdade se encontrou com a mentira. Já desconfiada, porque sabia que a mentira é mentira, né? E a mentira, por sua vez, tentou persuadir a verdade, chamando ela para se banhar no rio. A verdade, coberta de bondade, resolveu dar um voto de credibilidade para a mentira e aceitou ir com ela até esse rio. Chegando até no rio, a verdade olhou para a mentira olhou para a verdade, e a mentira falou, vamos pular? Aí a verdade falou, não, deve estar muito ruim e tal, não sei o quê. Aí a mentira falou, eu vou entrar. A verdade esperou ver qual seria a reação da mentira. E a mentira, por sua vez, pulou no rio, tirou suas roupas e pulou no rio. E disse que a água estava boa. Só que como era a mentira, mas a mentira já havia se despido e pulado no rio, a verdade, por sua vez, foi lá e colocou o pezinho na água e viu que a água de fato estava boa. E, guiada aí pela sua boa fé, pulou na água também junto com a mentira. Entre um mergulho e outro da verdade, a mentira saiu do rio, se vestiu com as roupas da verdade e foi para a cidade. Eis que a verdade sai do rio e vai nua para a cidade. Porque mais vale uma verdade nua do que uma verdade vestida de mentira ou uma mentira vestida de verdade. E é assim que eu inicio mais uma super live com vocês, porque aqui é só verdade. Coloquei aí no começo para vocês o depoimento do amigo de... ...de abdômen e um ATC de tórax sem contraste. Fiz as duas. Nunca tinha sentado no tomógrafo. E aí, onde eu quero chegar? A minha base teórica que eu aprendi contigo nos seus cursos foi muito boa, foi essencial. Eu não sei como, mas eu sabia fazer tomografia. Só precisei pegar ali o macete certinho. Eu fiz tomografia, no caso duas, sem ao menos nunca ter sentado no aparelho. E os seus estudos foram muito importantes para mim. Eu quero um dia fazer um vídeo com esse depoimento e quero que você poste, tá? Porque eu sabia fazer tomografia, mas eu não sabia que eu sabia. Então, assim, foi rápido eu consegui fazer tomografia de abdômen e tomografia de tórax sozinho. Ah, outra coisa. Agora eu tô pegando a questão do contraste, que eu nunca vi. Então, assim, sem contraste eu faço tranquilo.